Olá, seja bem-vindo, seja muito bem-vindo a esse projeto Jovem Depois dos 40. É um prazer receber você aqui. Hoje nós vamos falar sobre como você pode gerenciar a osteoartrite, que é a dor no joelho. Bom, esse programa é Jovem Depois dos 40. E por que que nós falamos então de problema no joelho? Porque é comum a pessoa, depois dos 40, começar a ter problemas no joelho, começar a ter osteoartrite. Isso é comum. Então, o que nós podemos fazer para evitar isso? E se você já tem esses problemas, o que você pode fazer para melhorar isso? Eu vi essa reportagem num site norte-americano, webmd.com. Eu achei muito legal e eu resolvi fazer um vídeo para dar essas dicas para você. Ele diz o seguinte, ó: por que o exercício e a dor nos joelhos precisam andar de mãos dadas? Se todos os benefícios do exercício podem ser colocados numa única pílula, seria o remédio mais prescrito no mundo, deveria ser exercícios físicos apropriados. Quem diz isso é o Dr. Nicolas de Nubile, que é um cirurgião ortopédico especializado em medicina esportiva. A maioria das pessoas que sofrem de osteoartrite, que é a dor no joelho, não sabe que o exercício é uma parte crucial do tratamento. Infelizmente, muitas pessoas são apanhadas nessa falta de conhecimento de como o ciclo vicioso da dor no joelho pode melhorar com exercícios físicos apropriados. O joelho dói assim que você começa a evitar exercícios físicos, que pode te levar ao ganho de peso e mais dor no joelho e mais problema no joelho. Mas é difícil de exercitar quando se está com dor? Sim, se você não se cuidou e agora, depois dos 40, depois dos 50, depois dos 60, você está com muita dor, é difícil se exercitar com dor no joelho? Sim, mas é a melhor solução você mesmo com dor você continuar exercitando. Então, quanto mais cedo você encontrar um tratamento, ou encontrar exercícios específicos para aliviar sua dor de osteoartrite do joelho, mais cedo você vai poder voltar a ter uma vida saudável, porque esses exercícios vão se beneficiar cada vez mais ainda o seu joelho e a sua saúde como um todo. Por que que eu achei isso aqui muito legal? Porque foi exatamente o que aconteceu, uma das coisas que aconteceu comigo. Bom, aos 64 anos, eu não sei, eu já falei isso em vários vídeos e estou falando novamente aqui. Não, eu acreditava que mais 5 anos de vida é o que eu teria, né? Isso porque eu não tinha todas essas informações, mas eu comecei a perceber em mim. Uma das coisas que eu tinha, por exemplo, dificuldade de subir escada, de correr, de andar. Eu andava um pouquinho e já começava a dor no joelho, mas era dor no joelho, dor nas costas, dor no ombro. Eu tinha dor para tudo quanto é lado, eu estava realmente na idade do condor. Como dizia minha avó, eu tinha dor na cacunda, dor na escadeira, dor para tudo quanto é lado, dor no pescoço, né? E eu dizia, pô, não dá mais para viver desse jeito. Pô, se for viver assim, é melhor morrer mesmo daqui a 5 anos. Quando eu comecei a entender isso, comecei a estudar isso, eu criei uma série de exercícios específicos, comecei a praticar. 3 meses eu resolvi meu problema. Se você vê, por exemplo, aqui é meu escritório, eu estou no terceiro andar. Eu subo as escadas correndo e desço as escadas correndo. Eu corro normal, atravesso a avenida correndo de boa, não tem mais problema nenhum. Planto bananeiro, viro piruleto, faço estrela, né? Tranquilo, não tem mais problema. Há um ano atrás ia no médico e o médico me dando remédio para as dores, remédio para dor, remédio para dor, remédio para dor, e eu digo, esses remédios estavam acabando comigo. Não estava resolvendo o problema, estava só remediando e acabando comigo. Então, o que ele diz aqui, a pílula para tudo isso deveria ser exercício físico. É a melhor pílula que você pode ter. Exercício físico vai resolver todos os seus problemas e vai com certeza fazer com que você tenha uma longevidade saudável, com que você envelheça de maneira saudável. Isso não tem preço, né? Então, muito obrigado pela sua atenção. Um grande abraço. Pense nisso. Até amanhã no próximo vídeo. Nesse vídeo aqui nós vamos falar sobre alguns exercícios que são melhores do que outros para osteoartrite. Então a gente vai falar um pouco sobre isso, ok? Até amanhã então no próximo vídeo. Vale a pena você assistir. Tchau!